Oi pessoal, eu sou o Júnior, aquele que fez aquele slime detergente, sal, isso daí mesmo, né? Aí vocês vão ver o resultado só de 1 hora. Só um minutinho. Olha, gente, o resultado está ótimo. Eu não posso deixar muito fora aqui, então vai estagrar. Estagrar, porque eu não sei falar muito direito. Eu fiz outro com latinha de Coca-Cola. Foi um de detergente, sal e pasta. E um pouco de tênis pé, né? Vamos ver o resultado. Então, mais 1 hora eu vou fazer outro vídeo. Então, deixe o seu like se você gostou. Agora, eu tô tão animada que deu certo por causa que eu nunca tinha feito slime na minha vida. Pois é, gente. Então, eu vou perguntar uma coisa pra vocês. Espera aí. Gente, a única coisa que eu sou muito curioso é saber como é que faz o slime assim, né? Como é que pode acontecer? Com cola eu já tentei, deu tudo errado. Eu botei muito sabão e muito tênis pé. Pois então, por isso que a gente não pode botar muito tênis pé. Por quê? Ele vai ficar muito duro. E mais uma coisa, ele vai ficar, tipo... como é que se diz? Muito duro. Eu botei muito sabão também. Que sabão, né? Dá um cliquezinho assim, o sabão dá... Opa, desculpa. O sabão dá um... Tipo um ativador. Pois é, eu botei muito sabão. Ficou saboreado assim. Ficou tipo cheio de espuma, velho. Mas ficou ruim, viu? Então, gente, é isso. Já eu volto pra conversar com vocês. Viu? E depois daqui a 1 hora, né? Porque meu slime vai ficar ótimo. Tomara que fique. E o outro da latinha eu vou mostrar pra vocês depois que eu terminar o vídeo do primeiro slime que eu fiz. Tchau, pessoal. Deixa o joinha.